a graduação atualmente no Brasil não fomenta interdisciplinaridade. Ela ensina em pacotes e ela espera que o indivíduo use esses pacotes e crie essas Cria as conexões. conexões. E é muito difícil fazer isso, né? É com muito tempo que você consegue fazer isso. Porque não adianta você juntar peças e achar que peças juntas vão resultar em alguma coisa coerente. Assim como um grupo de neurônios não significa cognição, né? E isso tem base nas teorias de rede, né, de interação, onde as interações criam propriedades emergentes. Então, o que eu busco, né, e eu acho que a gente deve buscar com essas interações entre cientistas, são propriedades emergentes, são características que vão além da nossa capacidade como indivíduos de realização, né? Então, a transdisciplinaridade, como combinar diferentes áreas, diferentes indivíduos com diferentes expertises e criar algo novo, é um desafio. Mas é algo que vem contra a convergência e a terceira revolução, que é não simplesmente a adição de dados, mas a complementação que cria algo novo, uma entidade nova, uma propriedade emergente. Então, eu acho que faz todo sentido e, obviamente, as ciências sociais e as humanidades têm um papel importantíssimo nisso, muito importante. Elas geralmente são negligenciadas, mas a gente vê como elas são importantes, por exemplo, nas nossas ações sociais aqui na Unicamp. Muito importante para monitoramento das populações, contato com a população. A intervenção em si é baseada em conhecimento social, né? Então, eu acho que é fundamental.